você, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Erika Gabrielle e desculpa por esse começo um pouco empolgante, mas a real é que esse vídeo vai ser bacana mesmo, porque darei dicas de como você montar a sua necessaire para escola, faculdade, trabalho, enfim, a necessaire que toda garota merece ter dentro da bolsa, ou que todas precisam ter dentro da bolsa. Há um tempinho atrás eu fiz um post lá no blog listando alguns itens que não podem faltar dentro da bolsa de uma mulher. E daí que esse post está sendo muito acessado, graças a Deus. E aí eu tive uma brilhante ideia. Se eu já listei o que tem que ter dentro da bolsa, por que não listar o que tem que ter dentro da necessaire? Isso é uma coisa muito importante. Eu sou do tipo de pessoa que eu carrego tipo um mundo dentro da minha bolsa. Minhas amigas da escola que o digam. Quando eu ia pra escola, gente, eu estudava o dia inteiro. Era das 7 às 7. Então eu carregava meio que metade da minha casa dentro da bolsa. E dentro dessa minha bolsa eu tinha uma necessaire recheada de muitas coisas. Então sempre que alguma amiga perguntava: Érica, você tem alguma coisa tal? Falava: tenho. Érica, você tem tal coisa? Tenho. Érica, e... tenho, tipo, eu tinha tudo dentro da minha bolsa. Então, a dica que eu vou dar aqui nesse vídeo são itens que você realmente vai usar aí durante seu dia e não coisas que não são tão necessárias como eu carregava. Então fiz aqui, ó, uma seleção, coloquei nessa caixinha aqui tudo que você tem que carregar na sua necessaire. E aí eu vou montando junto com vocês com algumas opções. Enfim, vocês vão gostar desse vídeo, continua assistindo aí, vamos lá. Primeiro de tudo, você tem que definir qual a necessaire que você vai usar. Como vocês puderam notar, eu tenho muitas aqui comigo. E a real é que você tem que escolher uma necessaire que caiba tudo que você precisa carregar na necessaire. É meio óbvio, mas é importante. Na escola, deixa eu ver, eu usava essa daqui, gente, a coisa mais fofa. Eu usava muito essa. Tinha até uma menina na minha sala com uma igualzinha, eu comprei no site da Wish. Ela é muito fofinha, mas, né... eu acho que não vai caber tudo que eu preciso colocar. Ultimamente eu tenho usado essa daqui, ó. Essa amarelinha. Ela é bem espaçosa, olha aqui. E aí, por que eu gosto dela? Porque ela parece uma, tipo, uma caixinha, sabe? E ela é, tipo, relativamente grande. Então, vou usar essa daqui como modelo pra vocês. Então, já escolhemos a nossa... meu Deus. Já escolhemos a nossa necessaire, então vamos recheá-la. Eu vou começar pelo item que eu julgo mais importante para carregar na necessaire, que é desodorante. Sim, gente, desodorante é um item muito útil e que a gente precisa, porque ninguém merece ficar suada com aquele cheirinho não muito agradável. Principalmente quando a gente pega metrô, sabe? Que tá todo mundo segurando ali, com o braço pra cima, às vezes tá calor demais e o cheiro não tá muito agradável. Ninguém quer passar por isso e muito menos fazer as pessoas passarem por isso, então... bota aqui o desodorante na necessaire. O próximo item que eu julgo também muito importante carregar é protetor solar. E por que que eu tô aqui com dois itens? A real é que na necessaire é muito legal você carregar a miniatura dos produtos que você já costuma usar. Por quê? Você não quer carregar muito peso dentro da bolsa, ninguém merece sair com peso nas costas. Então, miniaturas é uma coisa bem legal. Então, eu tenho esse daqui, é uma miniatura do protetor solar da Vichy, e esse daqui é o Nivea. Então, ele já é pequenininho, então já tá ótimo, mas se você tiver uma miniatura assim, é bem melhor, porque se acabar, você pode repor produto e tá tudo certo. Então, como eu já tenho... oh, meu Deus, por que eu abri isso? Então, como eu já tenho essa miniaturazinha aqui, eu já vou colocar na minha necessaire. Mas se você não tiver miniatura, pode ser um outro protetor solar, de preferência menorzinho, pra caber bonitinho. Outro item que sempre me pediam na escola: álcool em gel. Gente, é uma coisa tão útil que você nem se dá conta. Às vezes, quando você pega o ônibus, você mexe com dinheiro, enfim. A gente tá na rua, então a gente acaba sujando as mãos toda hora. Então, quando você vai fazer alguma refeição na rua ou na escola, no trabalho, enfim, onde você estiver, é bacana você limpar as mãos. Então, se não tiver nenhuma torneira próximo de você, nenhum banheiro, você já tem ali o seu álcool em gel na necessaire. Então, álcool em gel... na necessaire. Agora um item relativamente polêmico, mas polêmico não tem nada, porque a gente precisa carregar esse item na necessaire, sim. E é muito chato pedir pra amiga, porque a sua amiga pode estar precisando também e você pega dela e aí ela fica sem, enfim. Mas a amiga ajuda também. Enfim, absorvente, tá?
Protetor diário absorvente é sempre bom carregar na bolsa, por mais que você saiba qual a data que vai descer para você. Carrega na bolsa que você pode ajudar a sua amiga também, se ajudar e tá ótimo. Coloca na necessaire. Eu tenho aqui outros dois itens muito bacanas que todas as minhas amigas já me pediram e que acharam que eu não ia ter, mas eu tinha na minha bolsa. É o quê? Pinça e lixa de unha. Gente, fala sério, às vezes a gente tá na rua, se olhou no espelho de um banheiro de algum lugar, viu que tinha um pelinho a mais na sobrancelha. Cadê a pinça pra tirar? Aqui a pinça, gente, coloca na necessaire. A mesma coisa vale pra lixa de unha. Às vezes você tá na rua, em qualquer lugar, quebrou a unha, não tem o que fazer? Claro que tem o que fazer. Por quê? Porque você tem a lixa de unha na necessaire. E essa daqui é bem legalzinha porque ela é mini, então não ocupa espaço e ó, na necessaire também. Aí você pode perguntar, mas Érica, não vai maquiagem na sua necessaire não? Calma que a gente vai chegar lá. Primeiro, eu tô indicando esses produtinhos que a gente acha que não são essenciais, mas são essenciais. Então, tá acabando essa parte. Então, vamos lá. Perfume. Mas, Érica, isso é um perfume? É um perfume. Esse daqui é uma miniatura pra você carregar o seu perfume. Ou seja, você pode... Esqueci a palavra. Você pode encher esse vidrinho aqui com perfume, então quando acabar você pode encher de novo e ir usando. Esse item aqui, eu não sei o nome certinho, se eu achar eu vou deixar aqui na tela, mas ele vende nessas lojas de artigo para presente, sabe? Ou perfumaria também, sempre tem essa miniaturazinha aqui para você carregar perfume, então é bem legal porque ele é pequenininho, você pode carregar na bolsa. Esqueceu de passar perfume em casa, dá para passar na rua, não pira, dá para carregar também. Então vamos colocar perfume na necessaire. Outro item bacana de carregar na bolsa é um olhinho para cabelo. Mas se você tem cabelo cacheado, você pode também carregar um potinho com um pouquinho de creme para pentear. Enfim, essas coisas que vocês já usam e sabem que precisam usar. Mas no meu caso, como eu tenho... Às vezes eu uso secador, prancha, enfim. Eu acabo carregando o olhinho porque às vezes o cabelo dá uma ressecada. Então, na rua mesmo, eu consigo cuidar do meu cabelo. Então, vamos colocar o olhinho de cabelo. Na onde? Na necessaire. Outro item que eu gosto de carregar na minha bolsa é um pente de cabelo. Esse daqui é bem diferentezão. Eu ganhei, acho que da Santa Clara. Ele é bem bonitão. Mas... eu tenho uma coisa para confessar, esse daqui eu não carrego na necessaire, eu deixo solto na bolsa porque realmente ele não tem nada de... Assim, ele é pequenininho, mas ocupa tipo muito espaço na necessaire, então eu acabo deixando solto na bolsa. Mas se você tiver aquele com espelho, sabe, dá para colocar na necessaire também e você já economiza um espaço que eu ia indicar aqui para vocês, que é um espelho. Então, eu carrego os dois, o espelho eu deixo na necessaire e esse daqui eu acabo soltando na bolsa. Mas anota a dica que é bem legal. Outra coisa também que eu sempre carrego é uma xuxinha, chuquinha, sei lá como você fala, enfim. Eu carrego uma dessa aqui na bolsa, porque eu sempre perco as minhas xuxinhas de cabelo, então sempre tenho uma reserva na necessaire também. Eu juro que esse é o último item sem ser maquiagem. Eu acho muito importante carregar também na necessaire um remédio, gente. Mas claro que você tem que ter em mente de qual remédio que você tá carregando. Eu sempre carrego um pra dor de cabeça, então eu coloco dois comprimidozinhos. Eu nunca sei o que vai acontecer comigo na rua, então carrega na bolsa que é sucesso. Na bolsa não, na necessaire. Agora vamos para as maquiagens essenciais para se carregar na necessaire, finalmente, então vamos lá. Vamos começar com bases. Eu tenho aqui dois exemplos, que é a mesma ideia do protetor solar. Eu já tenho uma miniatura de base, então é bem legal carregar, porque quando acaba eu reponho o produto. Mas se você não tem uma miniatura da sua base, você pode carregar ela na bolsa, desde que ela não ocupe muito espaço. Essa daqui, ó, tá ok. Mas eu ainda assim prefiro carregar essa mini aqui, então vai pra necessaire também. Outro item legal que eu gosto de carregar é um corretivo, porque como eu já falei mil vezes aqui nesse canal, eu tenho muita olheira, então quando eu não passo base, às vezes eu tô na rua, eu gosto de passar um corretivo. Então eu carrego ele é magrelinho, mas tem alguns corretivos menores, tem miniatura também, porém eu costumo usar esse daqui, então vou colocar na necessaire também. Outro item de maquiagem que é legal ter na necessaire é blush. Você pode escolher uma miniatura, mas esse aqui não é miniatura, tá? Ele é um produtinho da Vult, é o Blush Stick.
Ele é cremosinho, então eu adoro usar ele no dia a dia e eu deixo na bolsa, principalmente quando eu tô no caminho pra faculdade, que às vezes eu saio de cara lavada, então eu dou uns retoques assim no caminho e tá tudo ok. Vai pra necessaire também. Outro item também legal para se carregar é um contorno. Esse daqui é um contorno em bastão, que ele não é muito grande, ó, ele é pequenininho, cabe na necessaire, então a gente não vai ter nenhum problema com ele. Eu só não acho legal carregar tipo aquelas paletonas grandonas, sabe? A não ser que seja uma paleta pequenininha, mas tem vários tipos de corretivo, tem bastão, tem creme, tem pó, enfim, escolha o que couber na sua necessaire. No caso, eu vou colocar essa daqui na minha. E é claro que não poderia faltar um rímel na nossa necessaire, porque sem rímel a gente não vive. Brincadeira, mas é legal. Eu acho que rímel não tem essa de tamanho, né? Porque todos os rímels são assim. Mas se você souber da existência de uma miniatura de rímel, deixa aqui nos comentários, vou adorar conhecer a marca que produz, enfim. Mas vai aqui também para nossa necessaire, que já tá ficando um pouquinho recheada. Mas ó, tá tudo aqui dentro. Claro que também não poderia faltar batom e lip balm. Eu gosto de carregar um balmezinho e um batom. Esse daqui é miniatura. Eu gosto de escolher uma cor coringa para mim, que eu posso usar sempre, que vai combinar comigo, com o que eu estiver vestindo, com a maquiagem que eu tiver. Então, se você tem miniatura, coloca na necessaire, desde que a cor converse com o seu dia a dia. Converse com o seu dia a dia é estranho, mas uma cor coringa para você. Coloca na necessaire. E coloca na necessaire. O penúltimo item que eu tenho para indicar é que você carregue miniatura de pincéis. Esse daqui é um kit que eu ganhei do Ovo de Páscoa da Cacau Show, de alguma Páscoa passada aí, que foi da Capricho. Então, opa, caiu. Aqui dentro tem alguns pincéizinhos, ó, eles são bem pequenininhos e dá para fazer tudo com eles. E aí que eu carrego aqui dentro também uma miniatura de esponjinha para aplicar o corretivo ou a base. E também eu carrego um lápis de sobrancelha com um pentinho na ponta. Mas você pode substituir esse lápis de sobrancelha por um lápis de olho, se você gosta de usar. Ou se você também precisa de um lápis de sobrancelha, carrega os dois, que tá ok. Então eu deixo tudo aqui dentro da caixinha e carrego também um algodãozinho, para que eu não sei, mas eu deixo aqui, vai que acontece alguma coisa e eu preciso do algodão. O último item, mas não menos importante, é carregar um creme para as mãos. Gente, eu adoro carregar creminho para as mãos, porque eu tenho um sério problema de ficar com a mão áspera durante o dia, então passar um creminho é sempre bom. Mas o que eu queria dizer é que essa embalagem aqui não é tão recomendada para carregar na necessaire, porque ela é relativamente grande. Mas existem produtos que é a metade disso, então cabe certinho. Então, vai para nossa necessaire também. Necessaire fechada, coube tudo que a gente queria, olha só. Tá tudinho aqui. E agora, o que que eu vou fazer com isso? Colocar dentro da minha bolsa, aproveitar que ela já está pronta e ir para a faculdade, né? Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham aproveitado as diquinhas que eu dei. Se você conhece algum outro item que não pode faltar na necessaire, deixa aqui nos comentários. Eu vou adorar saber e te responder também, tá? Se você gostou do vídeo, não se esquece de deixar o like. Se você é novo aqui no canal, se inscreva aqui para você ficar por dentro de todos os outros vídeos que eu ainda vou postar e assistir os que eu já postei, tá certo? Um beijo, gente, e até o próximo vídeo. Me dei super bem, já tenho o necessaire pronta para a faculdade essa semana. Sucesso!